Olá, começa agora mais um Fiscalização Pública. Você já sabe, seu programa que te ajuda a fiscalizar o trabalho dos fiscalizadores. Quem vai bater um papo com a gente hoje é o vereador Digão, do PSDB. Seja bem-vindo, vereador, tudo bem? Boa tarde, Tânia. Boa tarde aos nossos amigos que estão acompanhando a TV Câmara. É um prazer sempre estar aqui no programa. Pois é, vereador, precisamente hoje, o dia que a gente está gravando esse programa, está acontecendo aí uma greve do TCTAL. Então, a gente sempre fala aqui da situação do trânsito de Taubaté, da situação do transporte público. E o senhor tem um requerimento aí que pede, então, uma comissão especial de estudo para entender um pouquinho melhor como anda o transporte público do município. Então, tem tudo a ver com o que está acontecendo hoje, né, vereador? O que essa comissão busca entender exatamente? Quais são os principais pontos que essa comissão quer procurar? É com muita tristeza, né, que a gente vem hoje aqui participar do programa e saber desse problema, mais esse problema envolvendo a questão do trânsito aqui no município de Taubaté. E é devido a esses problemas apresentados pela população, pelo próprio sistema idealizado aqui no município de Taubaté, envolvendo a questão do transporte público, que nós criamos essa comissão de estudo aqui na Câmara Municipal. Já convido de antemão a população a participar no próximo dia 6 de dezembro também, às 19 horas aqui no plenário da Câmara Municipal, a primeira audiência que realizaremos aqui na Câmara Municipal para tratar do assunto transporte público na cidade de Taubaté. O objetivo maior nosso, sem dúvida nenhuma, é melhorar a qualidade do transporte público de forma geral, não somente a questão do transporte coletivo, que é ABC, do transporte alternativo, que é o TCTAL, mas sim falar também da questão do mototaxista, falar dos taxistas, falar do Uber, que hoje é uma realidade aqui na cidade de Taubaté, mesmo sem a regulamentação, é uma realidade aqui na cidade de Taubaté. Então, nós queremos cada vez mais melhorar a questão do transporte. E por que surgiu essa ideia? Devido ao número absurdo de pessoas que estão entrando em contato com os vereadores dessa casa. Sim. E hoje, mais uma vez, nós estamos aqui na quarta-feira, né, dia 21, e hoje está aqui os permissionados do TCTAL, estão se mobilizados aqui no final da dispersão aqui na Avenida Sim. do Povo, pleiteando melhorias na questão do transporte, na questão desses itinerários que eles foram direcionados a fazer. Então, isso mostra mais uma vez que nós estávamos certos quando solicitamos essa audiência e para debater a questão do transporte. Mostra mais uma vez que o transporte não está legal na cidade de Taubaté. Uhum. E quem é prejudicado com isso é a população. Mais uma vez, a população é prejudicada em relação ao transporte aqui no município de Taubaté. E não adianta falar que está bom, porque não funciona. Não. Né? É ônibus lotado, são itinerários que prejudicam a população, itinerários que antes atendia a população, hoje, com algumas alterações, trazem um prejuízo enorme para a população. São ônibus que deveriam passar seguir por alguns itinerários fixados pela prefeitura e não respeitam esses itinerários. Às vezes não tem, às vezes o motorista grita lá da frente, tem alguém que vai descer aqui no Jardim América, vou dizer. Hoje eu tive a presença no meu consultório, de uma munícipe, falando do Jardim América. Ela falou, diga, é um absurdo. O ônibus, às vezes, tem que subir a avenida principal do Jardim América, ele fala, quando ele chega ali na avenida, ele fala, tem alguém para descer? Não, não tem descer. Ele segue diante e vai parar lá no Bavex. Mas peraí, era para seguir. E se tiver alguém no ponto lá esperando Sim. aquela condição? Então, são situações que essas que a gente não pode aceitar. Principalmente nós vereadores aqui, nós temos brigado, inúmeros vereadores têm brigado sobre essa situação. E o que nós queremos fazer é estar do lado da população. É por isso que nós estamos aqui, para defendê-los. Então, essa comissão foi instituída, dia 6 agora tem audiência pública e a gente pretende a cada mês fazer uma audiência, dar uma resposta para a população, principalmente dando um prazo para a prefeitura que ela possa regularizar algumas situações que é inaceitáveis. São ônibus lotados em algumas linhas, demora muito grande que a população fica, às vezes, em horários de bastante fluxo aqui na cidade, então não tem justificativa não ter ônibus. Então essas questões nós vamos debater aqui tudo na Câmara Municipal. Sim. Tem algumas pessoas já confirmadas que vão participar? Os convites foram encaminhados para todos os permissionados, para a ABC, para a Prefeitura, para o Prefeito, para entidades, sindicatos, né? Tudo que envolve a questão do transporte, todas as pessoas foram convidadas. Nós estamos divulgando isso também através do nosso Facebook,
pedindo à Câmara também que faça essa vinculação dessa audiência aqui, o uso também, já aproveitando a oportunidade da TV Câmara, poder divulgar isso também, para que a gente tenha um número grande de pessoas aqui, para que a gente comece a fazer um grande trabalho, porque não está adiantando. Brigar na tribuna não está adiantando. Então, a gente quer fazer uma coisa séria, foi instituída essa comissão, e dentro de algum prazo determinado para a prefeitura, se ela não cumprir, a gente vai encaminhar essa documentação mês a mês ao Ministério Público, que alguma atitude tem que ser feita. Só a população não pode ser prejudicada da forma que está sendo feita aqui na cidade. Pois é. Paralelamente, a gente sabe que tem uma CPI aí querendo conversar também sobre transporte público, mas a gente lembra a população que, nesse caso da CPI, a população não pode ir à tribuna questionar. Exatamente. No caso da audiência, ela pode. Exatamente. Então, a gente reforça esse convite, né, vereador, de ir participar, pedir a palavra, se for o caso. Exatamente. Criar alguns critérios, né? Sim. A gente está reunindo agora essa semana junto aos membros da comissão para que a gente possa fazer uma pauta mesmo da primeira audiência. Depende do número de pessoas, não vai ser possível falar todas as pessoas. Sim. Então, a gente vai ter que fazer um planejamento para essa audiência. Mas, realmente, o transporte público na cidade de Taubaté precisa urgentemente de melhorias. E é isso que nós estamos querendo. A gente não está aqui para prejudicar o prefeito, secretário. A gente quer buscar uma solução. Não adianta a gente começar a dar murro na mesa, na plenário, gritar, espernear, se as coisas na prática não resolvem. Então, o objetivo da comissão é apontar essas falhas que estão acontecendo no transporte público e pedir à prefeitura que faça cumprir as suas obrigações perante a empresa concessionária, seja através do transporte alternativo, seja no mototaxista, e criarmos aqui no município de Taubaté um sistema de transporte público que funcione, que realmente atenda os anseios da população. Com certeza. Então fica aí o convite, 6 de dezembro. 6 de dezembro, pós-feriado. Às 7 horas, aqui no plenário da Câmara Municipal. Pois é. Então, quem puder participar, venha para cá. Quem não puder, assiste pela TV Câmara que a gente transmite, né, vereador? Exatamente. Próximo tópico também um pouquinho relacionado ao trânsito. Por quê? Porque influencia muito o caso dos viadutos da cidade. Você provavelmente está sabendo o que aconteceu em São Paulo, o viaduto ali da Marginal Pinheiros. Teve uma queda e agora em Taubaté a gente pensa, como está a situação dos nossos viadutos, vereador? O senhor tem um requerimento aí também que pede mais informações sobre isso, porque muitos são da década de 70 e a manutenção como está. Exatamente, quem que podia imaginar que uma ponte ia ceder daquela forma igual cedeu em São Paulo, né? Passa milhões de pessoas ali diariamente ali e graças a Deus não aconteceu algo pior, né? Que poderia ter acontecido. Uhum. Foram vários carros que passaram naquela localidade, mas graças a Deus nada de grave aconteceu com essas pessoas. Mas poderia acontecer uma fatalidade, poderia milhares de pessoas ali poderiam ter problemas ali gravíssimos. Uhum. Né? Porque ali você pega, aconteceu de madrugada, se acontecesse isso, o horário de pico ali 5, 6 horas da tarde, 3 horas da tarde, 10 horas da manhã, eu acredito que alguma coisa fatal teria acontecido. Uhum. Então, visando isso, aqui no município de Taubaté nós temos alguns viadutos aqui também que precisam sim ter uma manutenção, que precisa ter um olhar especial por parte da Secretaria de Obras, que possa fazer uma avaliação desses viadutos, dessas pontes aqui no município de Taubaté, para que a gente não venha a ser surpreendido como que aconteceu em São Paulo. Isso nós já fizemos requerimento pedindo manutenção desses viadutos para ver como que está a situação, a estrutura física, porque esses viadutos foram feitos na década de 70, né? E a gente para pensar qual era a população que trafegava naquela época. Uhum. E hoje, o volume de carro. O município de Taubaté, ele passa aí dos 180 mil carros aqui na cidade. É uma das maiores frotas. Né? Uma das maiores frotas aí do estado, do Brasil, em número de habitantes. Então, será que a estrutura foi feita para isso? Foi pensada e planejada para isso? Então, nós temos que olhar, sim, para que nunca aconteça algo trágico aqui na cidade de Taubaté, e a gente tem que pedir à prefeitura que possa fazer uma avaliação desses viadutos para que não venha acontecer nada de grave aqui na cidade de Taubaté. É mais uma precaução por parte desse vereador em relação a esses viadutos e pontes aqui no município. Essa era a próxima pergunta. Seria só uma precaução mesmo ou se existe alguma desconfiança de que algum aqui da cidade tem um risco maior? Existem alguns viadutos que apresentam ali ao olhar nosso, que não é técnico, né? Às vezes a gente vê algum tipo de infiltração, alguns ferros aparentes, alguma situação desse tipo. Mas a gente não tem esse conhecimento técnico sobre essa questão.
Mas eu acho que vale a pena o município poder fazer uma avaliação. Nós já encaminhamos contratar às vezes até uma empresa técnica para poder fazer uma avaliação. Porque segundo São Paulo mesmo, a Prefeitura de São Paulo, foi feita uma inspeção naquele viaduto lá há pouco tempo atrás e não apresentava absolutamente nada. Então, acho que tem que ser uma constante por parte do município, do setor de obras do município, que possa ter engenheiros, né, a prefeitura, que possa fazer uma avaliação desses viadutos, se algum deles precisa de alguma manutenção, se algum deles precisa de algum ajuste, né, para suportar essa carga de veículos que trafegam todos os dias aqui no município de Taubaté. Com certeza, segurança em primeiro lugar, a gente Exatamente. Sempre torce para que esteja tudo Precaução em ordem. Precaução sempre. Não custa nada, então a prefeitura dá essa tranquilização para a gente. Né? Exatamente, exatamente. Vereador, deu tempo do nosso primeiro bloco, mas você que nos assiste não sai daí não, porque no próximo bloco a gente vai falar de mais médicos, que é uma situação que está preocupando muita gente aqui da cidade. Vamos também falar de FIES no curso de medicina e geração de empregos na cidade, sobre doação diária, esse assunto que você já sabe. A gente volta já.